Olá amigos do YouTube, nesse vídeo eu vou mostrar para vocês como fazer uma lixadeira de disco caseira com motor de tanquinho, tá? Aqui o MDF, tudo aqui é refugo, pessoal, tudo ia para o lixo. Vocês podem ver que nos meus vídeos sempre eu faço as máquinas que eu faço sempre são assim, com menos de custo possível. Então vamos lá, ó, vai funcionar assim, ó. Vamos colocar esse pedaço de viga aqui e aqui, né? MDF em cima. Essa altura a gente tá deixando, pessoal, para poder ter o espaço para a lixa girar aqui, tá? Então nós temos um motor, nós vamos colocar ele aqui, tá? Vamos fixar ele aqui, certo? Nós já fizemos aqui esse suporte que eu fiz ele em latão, é lata, tá? Também era refugo. Aqui nós usamos uma adubadeira que eu tenho ela aqui, que eu mesmo fiz a adubadeira de lata, e no próximo vídeo eu apresento para vocês. Então aqui, pessoal, vamos encaixar aqui, ó. Ó, veja lá, ó. Aqui tem quatro parafusinhos, ó. Nós vamos colocar ele aqui, fixar aqui e aqui, certo? E essa nós vamos fixar ela aqui, ó, o motor fica bem fixo, tá? Então nós vamos fazer a fixação dela aqui com os parafusos certinho. Então agora nós vamos fixar esse pedaço de viga aqui com dois parafusos aqui, tá? Agora vamos fixar essa parte, vamos centralizar ela aqui, tá? Centralizar bem centralizado e parafusar aqui, aqui, aqui e aqui para fixar na madeira. Colocando bem no centro, tá? Agora vamos marcar onde a gente vai fazer o furo para fixar o parafuso. Agora vamos fixar o motor, já fixamos essa parte aqui, vamos fixar o motor, ó. Bem fixo, pessoal. Não, ainda vamos fixar essa outra parte aqui agora. Só colocamos aqui, agora vamos marcar aqui, ó, onde que nós vamos fazer o buraquinho. E aqui é onde a gente vai fazer o buraquinho, certo? Aí, pessoal, aí. O buraquinho nós já fizemos aqui, tá? E aqui. Agora vamos fixar essa parte aqui, ó. É vestida nessa parte do motor. Ó, pra fixar melhor, dar uma melhor fixação nele. Não fica fixo o motor. Só agora vamos começar aqui a fazer a parte elétrica dele, né? Vamos fixar o capacitor. Então agora nós vamos continuar aqui com a parte elétrica, ó. Pessoal, um desse daqui, ó, vem no interruptor. Aqui nós levamos sorte de achar o interruptor, já que tem o pino macho e as fêmeas aqui, né? Então a outra parte vem aqui, pessoal. Um vai no motor, da rede vem o interruptor que vai ao motor, que vai fazer a interrupção da energia. E da rede, tá? Do cabo da rede vai direto ao motor, ó. Tudo encaixado com pino aqui, tá, pessoal? Pino macho e fêmea. Aqui é tudo o resto também, pessoal, que a gente guarda aí e aproveita.
Então vamos conectar ele à energia só para a gente fazer um teste, ver se está funcionando legal. E depois a gente vai fixar o interruptor aqui nesse suporte. Vamos lá, ó. Vai funcionando certinho, pessoal. Agora vamos fixar o interruptor. Então aqui nós já vamos colocar ele aqui, ó, tá? Assim. Como eu falei para vocês, um fio da rede vem direto ao motor. Então conectamos. O outro da rede vem ao interruptor e do interruptor vai ao motor. E agora é só a gente encaixar ele aqui. Aí, pessoal, é bem simples. Lá, pessoal, então terminamos a parte elétrica, né? E vamos colocar esse pedaço de madeira aqui para a gente fazer o suporte para a lixadeira, tá? Aqui nós fizemos um furo, um pouco menor a bitola do que o eixo, e vamos colocar ele aqui, pessoal, tá? Então nós vamos segurar aqui com outro marretinha o eixo atrás aqui, para não forçar o embuchamento, e vamos bater aqui, ó. Agora a gente vai fazer o torneamento dele, tá?
perfeito aqui, tá? Agora já vamos partir para fixar esse suporte aqui. Mas antes a gente vai passar uma lixinha aqui para ficar legal. Já tá pronto aqui, pessoal, então vamos passar uma lixinha aqui, tá? Agora a gente vai fixar aqui essa segunda parte do suporte, tá? Ela vai ficar fixa aqui com o parafuso. Então, pessoal, para a gente colocar bem no centro aqui, nós vamos fazer o seguinte, ó, aqui a gente já tinha, quando a gente fez o corte, a gente localizou o centro é aqui. Vamos bater um prego aqui, ó. Nós vamos vir aqui bem centralizado, ali bem no centro, ó. Quando você torneia, fica ali, você sabe onde é o centro, tá? É isso que a gente vai fazer. Pessoal, já marcamos aqui onde vamos colocar os parafusos, tá? E vamos furar. Aí, pessoal, então já fizemos os furos aqui pro parafuso, tá? Na bitola do parafuso. Nós vamos, com essa broca maior, nós vamos só pontilhar a ponta, só para a cabeça do parafuso ficar no mesmo nível do MDF, tá? Depois nós vamos ter que colocar outro MDF e ele não vai poder ficar sobressalente. Então vamos lá. Aí, pessoal, dessa maneira. Então agora vamos colocar os parafusos, tá? Aí, pessoal, vamos passar a cola aqui pra gente fixar melhor ele, tá? Aí. Agora nós vamos colocar aqui na mesma medida que nós colocamos aquela hora. Pessoal, agora vamos passar uma lixinha nela aqui para tirar essas partes aqui. Vamos lá. Ficou bem perfeita. Aí, pessoal. Bem legal, bem centralizada. Agora, pessoal, vamos colocar essa outra parte aqui, ó. Que ela vai vir com a lixa já, tá? Primeiro vamos colocar ela, deixar ela bem alinhadinha como a gente alinhou essa, e depois a gente vai colocar a lixa. Aí, pessoal, aqui então nós batemos um preguinho para centralizar ela aqui, ó. A gente centralizou, né? Não precisa ser 100% essa centralização, que depois a gente vai tornear, ela vai ficar normal, olha. Ó, para vocês verem. Então, agora vamos fixar ela com um parafuso aqui, ó. Esse parafuso, pessoal, ele não vai poder atravessar o MDF, porque a lixa ela vai ficar aqui e a lixa ela vai ter que ficar bem rente ao MDF, bem lisinha. Então ele vai sair, ele vai entrar aqui e não vai ultrapassar esse MDF. Pessoal, então agora nós vamos fazer o furinho aqui, ó, com a micro retífica, tá? Então, pessoal, agora vamos fixar o parafuso aqui, tá? Para ele poder fixar
ali. Essa outra parte que vai à lixa. Aí, bem fixo. Agora vamos acertar isso. Então agora vamos tornear essa parte aqui para tirar as imperfeições, né? Aí, agora vamos tirar essa parte aqui, tá? Através dos parafusos que a gente tem aqui atrás, que é fácil a gente tirar nela. Por isso que essa parte fica fixa, pessoal, para a gente poder trocar essa lixa que está aqui, né, na frente. Tá? Aqui a gente pode ter, nessa parte da frente, várias medidas de lixa. Aí, pessoal, então nós retiramos ele aqui, né? E vamos colocar a lixa, é uma lixa comum, encontra fácil aí no mercado, tá? E nós vamos colocá-la aqui, ó. Já fiz isso aqui na medida, mais ou menos, que dá uma lixa, tá? Você pode fazer de vários tamanhos. Um lápis a gente contorna aqui. Lembrando, pessoal, que nós vamos usar uma tesoura para cortar a lixa. Não use tesoura nova, porque a tesoura nova, a lixa, ela tira o corte da tesoura. Então vamos usar uma tesoura velha. Tá, então cortamos a lixa e vamos colar ela aqui, tá? Com a cola, pode ser cola branca, pessoal, só essa cola que vocês, o pessoal usa aí na escola, cola escolar, tá? Só passa a cola na lixa. Agora então nós vamos montar a caixa de poeira, ó. Nós já deixamos os MDFs cortados, vamos montar assim, ó. Tá? Dessa maneira. Aqui nós vamos parafusar aqui dos lados embaixo, e aqui vai ser a parte de cima, e a lixa vai rolar aqui, e aqui a gente vamos deixar o mais próximo possível da lixa, que vai dar para a gente regular na hora de fixar, para não sair poeira. Terminada então a lixadeira, vamos fazer um teste para ver o funcionamento dela. Perfeita, ficou bem lisinho, tá? Quem gostou do nosso vídeo aí, compartilha, se inscreva no canal, deixe o seu joinha para o nosso canal crescer.